Protetor dental antibruxismo, tamanho universal, material silicone. Vem dentro desse compartimento. Facilita o transporte e armazenagem. Transporte em qualquer bolsinho pequeno, na mão, no bolso da camisa. Ele vem desse outro invólucro, hermeticamente fechado. Flexível, macio. Ele se adapta. Essas são as características que propiciam que ele se adapte à arcada dentária. Para que ele se adapte, é necessário que ele seja flexível, que ele tenha esse design diferenciado. Este é um modelo de ensino que eu também vendo. Demonstração. O protetor é colocado dessa forma. Não há necessidade de duas peças, apenas uma peça é o quanto basta para se interpor entre as arcadas superior e inferior. Ele não vai até o final dos dentes, porque ele se adapta, ele se adaptou a essa arcada, ao tamanho dessa arcada. Se ela fosse uma arcada menor, ele iria até o final. Se fosse um pouco maior que essa, ele ia caminhar um pouco mais para frente. Dessa forma. O que fixa ele no local? Nada. É a mordedura. Essa mordedura. A mordedura que fixa ele no local. E antepara aqui da bochecha. Às vezes as pessoas se incomodam com a situação dele não ser fixo nos dentes. Mas no decorrer do tempo, de alguns dias, isso passa. A pessoa já se adapta. Ele não pode ser fixo nos dentes. Por quê? Porque ele é universal. Ele tem que se adaptar. Este aqui, ele se adapta. Ele tem que ser maleável para que ele consiga se adaptar. E tem que ter um design diferenciado como esse. Por que não precisa de duas peças? Porque uma peça é o quanto basta para interpor e proteger os dentes. Veja, os dentes não tocam, não se tocam, não se destroem nas crises de bruxismo no caso. Agora, vejam, sem ele. Então, é isso. Não há necessidade de nenhum preparo para sua utilização. Colocou por dentro da bochecha, colocou, fechou, dormindo, pronto, está protegido.